O que trouxe? Que minha mãe tava me chamando. Ai, gente, já tá muito. A boca ficou um pouquinho assim, por causa da... Deixa eu falar. Protege muito a boca. Muito, só demais, gente. Vou botar, não. Virar aqui, né, gente? Ah, tá aqui, ó. Que ver qual toda essa parte. Aqui. Eita, mas rasgou. Passa o produtinho aqui, tá? Muito importante. Pra você vir aqui, tá? Quebrou. Aqui tem uns 40 mil. Olha que rosada. Tá muito lindo. Tirar do lixo. Eu joguei. Olha isso, gente. Ficou muito rosadinha, né? Já expliquei porque eu olho um pouquinho do lado da casa. Tem que a câmera é reta. Não, onde eu tô olhando. Que é comer, porque acho que eu tô com creme, né? Vou comer um azul aí, né? Brilhosa, linda, brilhosa, show. Eu tô pronta pra arrasar. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder.